vida dela. É a paz do Senhor Jesus para você, meu irmão, minha irmã, em qualquer lugar do Brasil, do mundo, que sempre está acompanhando o nosso trabalho pela internet. Prazer, sou o pastor João Batista. E daqui a nosso irmão José, que recebeu um milagre de Deus aqui na igreja e não só quer compartilhar aqui, mas também quer compartilhar com os irmãos na África, na Angola, enfim, aonde chega esse vídeo? Ô, irmão José, como é que a senhora chegou aqui na igreja? Qual é o problema que a senhora tinha? Eu tinha um problema no pé. O pé direito. Eu não podia andar. Eu cheguei aqui arrastando. Ele andava falando assim: nossa, que hora que eu vou chegar na igreja? Eu falei: calma, nem que a gente chega na hora que a vai chegar lá. A senhora chegou aqui arrastando aqui na casa de Deus? Foi, pastor. Mas para a honra e glória do Senhor Jesus, eu fui curado aqui, quinta-feira, pela unção do Senhor, das mãos do homem de Deus que aqui está. E eu digo para vocês, eu sei que a gente passa a luta, como eu tenho passado, mas a minha fé no Senhor é inabalável. Eu já tenho muito testemunho para estar aqui nessa igreja. Não foi à toa que eu liguei meu radinho e escutei a voz desse varão que está aqui. E através dele, do convite dele, estou aqui pela segunda vez. Eu espero que eu não venha só pela segunda vez, né, irmão? Amém. E aí você vê, meus irmãos e minhas irmãs, olha, quer dizer, a senhora veio se arrastando de casa. E o senhor também confirma isso? O senhor é esposo dela? Confirma, então, em dois, três vezes, lá em casa, eu achava até assim, por que isso, rapaz? Se matando na fama de Deus, não sabe. Aí Jesus tocou mesmo na senhora, né, irmã José, quer dizer, aquela dor que a senhora sentiu no pé direito, é como se fosse uma zagulha que estava no seu pé. Eu pisava, lá em casa eu tinha pisado na porta, eu queria para fazer as coisas, entendeu? Porque se eu pisasse com o pé totalmente, para sentir uma zagulha me enfiava no calcanhar. Era tipo uma zagulha? No calcanhar, me enfiava, mas eu gritava de dor. Aí no momento da oração, Jesus curou esse pé, tirou esse pé da senhora. Jesus me tocou e me curou, tirou essa pé. Você pode aplaudir, Jesus me pode, hein, gente? Poder.